Bom dia, galera. Estamos aqui em mais um amanhã, meditando na palavra maravilhosa do nosso Deus. Hoje, lendo o livro de Efésios, capítulo 4, de 30 a 32. Efésios 4, de 30 a 32. A Bíblia diz: "E não entristeçais o Espírito Santo de Deus, no qual fostes selados para o dia da redenção, e toda amargura, e ira, e cólera, e gritaria, e blasfêmia sejam tiradas dentre vós com todo o mal. Sede bondosos uns com os outros, compassivos, perdoando-vos uns aos outros, como também Deus vos perdoou." Como nós falamos no último, meditando em Deus, atitudes práticas, as nossas ações, os nossos pensamentos definirão a maneira como nós tratamos o Espírito Santo de Deus. Por isso, amado, você precisa tratar com bastante zelo, com bastante cuidado, a pessoa do Espírito Santo que mora dentro de você. E a Bíblia diz que a gente não pode entristecer o Espírito Santo. Como? Como é que eu entristeço o Espírito Santo? Através de atitudes que venham ferir tanto a minha alma, como também o coração de Deus e a pessoa do Espírito Santo que mora em mim. A Bíblia diz aqui, dentro dessa lista de coisas que ferem o Espírito Santo, a primeira delas é a amargura. A amargura é quando você guarda um ressentimento de alguém, quando alguém te fez algo que você não gostou, que te feriu dentro da sua alma, dentro do seu coração, nos seus sentimentos, nas suas emoções, e aquilo fica guardado lá dentro. Você não libera perdão, você não perdoa, você não olha com compaixão para aquela pessoa. Você acha que ela não merece o teu perdão, e aquilo vai formando raízes profundas dentro da sua alma, dentro do seu coração, e vai aprisionando aquele episódio e aquela pessoa dentro do seu ser, dentro do teu coração. Sabe, querido, é necessário você vencer a amargura, senão você vai ficar machucando você mesmo e também entristecendo o Espírito Santo de Deus. Para vencer a amargura, nós precisamos liberar perdão. Libere perdão para as pessoas que te feriram. Mesmo se elas não merecem, mesmo se aquilo que ela te fez foi algo horrendo, você necessita liberar perdão. Perdão não é condicional, ele é incondicional. E o perdão é um mandamento de Deus. Por isso, obedeça ao Senhor, libere perdão. A Bíblia também fala da ira aqui. A ira, se referindo à ira pecaminosa, aquela ira onde você perde as estribeiras, você perde o controle emocional, explode, sabe, acaba agindo com violência, com grosseria, ferindo. Tem muito a ver com a segunda palavra que vem, cólera. Pessoa colérica, aquela pessoa, sabe, que gosta de uma briga, de uma confusão, se ira, perde o controle emocional em todas as esferas. Acaba falando besteira, fazendo besteira. Às vezes até agindo com violência terrível sobre as pessoas, agredindo fisicamente, se não agredindo verbalmente. Isso é uma característica de alguém que é carnal. E os carnais não vão herdar o reino dos céus. Por isso você precisa vencer isso dentro de você, através do poder de Deus, da submissão à palavra de Deus e a Jesus Cristo. Não aceite a ira como algo comum e normal na sua vida. A ira precisa se subjugar pelo poder de Deus e pela obediência à palavra do Senhor. Sabe, subjugue a sua ira, subjugue a sua cólera, subjugue toda e qualquer gritaria. A Bíblia usa essa palavra nesse texto, porque Deus sabe que quando você se ira, você se encoleriza e você sai falando besteira e ferindo pessoas com seus lábios. A tua boca foi feita para ser uma bênção, e não um poço de maldade, e muito menos para praguejar e amaldiçoar pessoas. Muito menos falar palavrão, que nós já falamos no Meditando em Deus sobre isso, é o que a Bíblia chama de palavra torpe, ou seja, a palavra podre. Um crente falar palavrão é uma aberração. Sabe, isso não pode existir na sua vida, nem na minha vida. Qualquer tipo de palavrão, palavra torpe, palavra suja, gritaria, ou qualquer tipo de blasfêmia. Blasfêmia é quando você fala algo contrário ao caráter de Deus ou com relação às coisas de Deus.
Você sai metendo a boca nas coisas de Deus, profanando, ou seja, sujando algo que é puro, que é límpido, que é maravilhoso, que é o próprio Deus. Agora, olha que interessante, começa com a amargura, depois vai para a ira, depois a cólera, gritaria e por último a blasfêmia. A blasfêmia é o estado mais horrendo de coração de alguém que está entristecendo o Espírito Santo, e se não for tratado isso, o Espírito Santo com certeza vai embora dessa alma, dessa vida, e abandona realmente, porque a pessoa não quer nada com Deus, não se arrepende, endurece seu coração, e Deus não aceita esse tipo de atitude na vida de um crente. Precisamos mudar, precisamos, sabe, destruir esse tipo de atitude da nossa vida, do nosso coração. Como? Tirando de dentro de nós, de fora de nós, aonde estivermos, aonde vivemos, aonde passarmos, isso não pode fazer parte do nosso ser. E a Bíblia diz, tirai isso de vós, com todos os males que fazem parte dessas atitudes. Ou seja, quando você pratica esse tipo de atitude, o mal invade você, destrói a tua alma e destrói terrivelmente as pessoas que estão ao redor. Mas a Bíblia diz que nós devemos ser bondosos, compassivos, ou seja, misericordiosos, pessoas de compaixão, pessoas que praticam bem, pessoas que agem com bondade e pessoas que liberam perdão como Cristo nos perdoou. Tem um coração maleável, tem um coração tratável por Deus, um coração com facilidade de perdoar, com facilidade de olhar para as pessoas com compaixão, com amor, e que tem ao mesmo tempo um braço estendido de bondade, de serviço, de ajuda mútua e de coração amoroso, coração segundo o coração de Deus. Essa é a minha oração, que nós possamos abandonar esse tipo de atitude carnal que nos leva de mal a pior, porque a Bíblia diz que um abismo chama outro abismo, um pecado atrai outros pecados e o estado se torna cada vez pior. Que seja banido esse tipo de mal da nossa vida e do nosso coração, como fala Paulo aqui, em Efésios 4, de 30 a 32, tirando toda essa espécie de mal, para que nós não venhamos entristecer o Espírito Santo e venhamos realmente refletir o coração de Deus através das nossas atitudes. Que Deus abençoe você.